Esvaziou meu estoque na antiga estação de rádio. Bem que eu queria saber onde eu tava. Aquela estação costumava ser o bilhete premiado do Brooklyn para os novos artistas de hip-hop. Você e meu pai foram ao ar? Quase. Mas trocaram a gente de última hora por um grupo incrível de fora de State Island. Eu ainda tenho seus beats, se quiser. Nova York não tá pronta para uma música do Prowler e Spide. Relaxa, garoto. Tomara que o tio volte a fazer música. Vai ser uma boa distração pra ele.
tá ótima. Ah, a ponte de Manhattan. Acredita que ela começou a ser construída em 1901? Ficou pronta em 1909. Achava que era velha quando eu era pequeno, mas agora é incrível quanta história tem nessa cidade. Sentindo que aquela não é uma transação honesta. Esse bagulho é dos bons. Eu não viajar por fato disso, eu vou te comprar. Já peço desculpa por entregar suas coisas ilegais. Ajuda! É sério? Chamem reforços melhores da próxima vez. Esses marcos de areia cansam. Dizem que o chefe deles está vindo e quer me conhecer. Eu não vou esperar. Eu lamento por quebrar a nossa promessa. Que... Mas eu vou revirar essa cidade para te achar. O Marco estava com medo de ter acontecido alguma coisa com a menina. Por isso ele surtou. O Marco nunca conseguiu achar ela. Eu tenho que ver se ela tá bem. Deve ter outro cristal perto de onde a memória do Marco se fragmentou pela primeira vez.
Achei outro cristal. Mas cadê os meus amigos de areia? É, tá de boa, com certeza. Só os nova-iorquinos mesmo. Eu nem tava tentando fazer piada. Se tem alguma coisa divertida, eles vão achar. Mas o que? É um fantasma? Cadê você? Olá? Me levou até a mente do Marco. Preciso saber se você está bem. Esses espinhos gigantes estão protegendo o cristal? Tá dando certo! Tenho que continuar! Acho que ele não quer a gente aqui! Ali. Eu tentei ser o melhor pai pra você, Rimia. Tentei mesmo. Se encontrar isso, procura sua mãe. Eu espero te ver de novo, filha. Eu tava tentando te ligar. O meu contato na balsa disse que o Marco tá repetindo um endereço no Queens. Vou te mandar agora. Melhor você dar uma olhada. A mãe dela? A Kimia deve estar lá. Valeu, MJ. Tem como eu falar direto com o Marco na balsa? Peraí que eu vou ver se dá.
Ela tá bem. Mas eu queria poder fazer mais. Talvez os amigos advogados do Pete possam ajudar a reunir essa família de novo.